Norte Fluminense, o Gilberto Soares, que vem conversar conosco sobre a rodada de negócios que o Sebrae está organizando aqui na nossa região. Gilberto, obrigado pela presença em nosso programa. É, rodada de negócios do Sebrae, quando vai ocorrer e como é que funciona isso? Bom dia. Bom dia, Vitor. Bom dia, Granger. Bom dia a todos os telespectadores, ouvintes aqui da TV Litoral, do programa De Olho na Cidade. É, a rodada de negócios, ela vai ser um evento onde nós tentamos fazer a aproximação da grande empresa, que é a grande compradora de bens e serviços, da micro e pequena empresa. Tá? É onde serão dois dias de eventos, onde as grandes empresas estarão entrando com a sua área de compras. Né? Ela passou para o Sebrae uma relação de bens e serviços que ela está tendo dificuldade de encontrar na região, e baseado nessa relação nós estamos prospectando micro e pequenas empresas para que elas possam, nesses dois dias de evento, estarem fazendo relações comerciais. Na verdade, dificilmente ali se cria uma relação, mas ali você inicia uma relação. Tá? É uma troca de cartão, ele fica se conhecendo. Por quê? Dificilmente uma empresa, uma pequena empresa de Campos ou da região, tem acesso a bater lá na porta da LLX ou até Tecnib, por aí vai, e oferecer produto. Então é muito difícil esse início de relacionamento entre eles. Então, a rodada de negócio ela tem esse intuito de fazer uma aproximação maior da micro da grande empresa. São aqui, eu estou vendo aqui, são seis empresas as principais compradoras: a BR Offshore, a Coagro, a LX, Purac, a Schutz, Superbom e a Tecnip, é assim que você fala? Exatamente. São essas seis empresas ou terão outras empresas? São sete empresas, ou terão outras empresas também para compra? Não. Como compradora, serão somente essas sete âncoras. Você já deve ter uma noção, qual é a maior demanda dessas sete empresas? Deixa eu te explicar, Vitor. Esse trabalho ele teve início há uns dois meses atrás, tá? Eu estou em relacionamento com essas grandes empresas, convidando para participar do evento. Todas elas já me encaminharam uma relação, tá? Então, eu já tenho uma relação dos bens e serviços, tá? Que elas estão querendo contratar, tá? Basta o empresário que quer ter acesso a essa informação entrar no site www.rodada.com.br. Ali que você tem todas as informações da rodada de negócios. Inclusive, não é o empresário simplesmente chegar lá no dia. Existe um cadastramento antes, existe uma agenda que é feita. Tá? Por quê? Antigamente, nós convidávamos a empresa âncora, e não existia um agendamento. Mas ela passava para a gente que ela queria comprar, supor, caderno. Uhum. E eu punha para negociar com ela um cara que queria vender bicicleta. Uhum. Não é o que a grande empresa queria. Então, ela saía dali insatisfeita. De uns tempos para cá, de alguns dois anos, o Sebrae criou um software onde existe um agendamento, onde existe um cruzamento de demandas de ofertantes e de compradores. Então, a pequena empresa, ela só vai conversar realmente com a grande empresa que tem interesse no produto dela. Por isso que existe um agendamento antes. Tá? E esse agendamento é feito através desse site. Então, a pequena empresa tem que se cadastrar, fazer a inscrição, que ali, automaticamente, no nosso software, vai cruzar com as grandes empresas que têm interesse no seu produto. Mas esse agendamento, ele ocorre, no caso, para que possa ter um encontro todos eles, nesse dia, Nesse dia. Serão dois dias, na parte da tarde, de 14 às 18 horas, no Centro de Convenções da UF. Serão reuniões de 15 a 20 minutos. Certo. Tá? Então, são reuniões rápidas. Nossa experiência, o tempo é suficiente. Tá? Ninguém vai ficar com falta de agenda para conversar com ninguém. Agora, para que as pessoas possam entender, no caso, esse agendamento, são as duas empresas únicas ali e também existe um momento de todas as empresas conjuntas, como que é isso? Fica um local à parte só as empresas ou também existe um ambiente onde todas as empresas interagem? É um salão enorme, tá? Onde as grandes empresas elas ficam num espaço à parte. Certo. As demais empresas ficam numa área de convivência aguardando o seu horário de ser chamada. Sim. Tá? Então, a empresa, vamos botar aqui a LLX, ela está lá com o seu comprador. Quem vai para lá é o comprador da LLX, é o comprador da Tecnip. Ele estará sentado numa mesa,
tá? Aguardando a pequena empresa. Quando a pequena empresa é chamada, ela vai lá, senta ela isoladamente, com o comprador da LX, cada grande empresa terão suas mesas espalhadas com seus compradores. E o pequeno empresário vai lá, conversa. Depois, ele falou com o LX, ele sai e aguarda ser chamado novamente para falar com a Tecnip ou com a Coago, por aí vai. E todas as pequenas empresas ficam no ambiente, tá, aguardando serem chamadas. E, inclusive, esse espaço também é muito bom para a geração de negócio. Porque, muitas vezes, a pequena empresa não sabe o que o vizinho dele faz. Né? Esse momento também é interessante. A interação entre as pequenas empresas. Perfeitamente. E ao final, Kranger, todos os empresários receberam um catálogo com contatos de todas as âncoras que participaram e também de todas as micro e pequenas empresas que participaram. Então, ao final, você terá um cadastro ali, mais ou menos, de umas 100 empresas, tá? Todo mundo que participou, você vai receber um catálogo ali, eletrônico, com os contatos, com o que faz, com o que ela produz e o que ela compra também. Porque, muitas vezes, a pequena empresa, o que eu produzo, vamos um exemplo, pode te interessar como pequeno empresário também, você nem sabe. Então, esse momento também é muito bom para isso. Para as grandes empresas também, eu fico imaginando o seguinte, no momento eu estou precisando de caderno. E aí a rodada de negócio está ocorrendo agora. Mas numa outra situação, eu vou precisar de uma empresa que está numa outra função, que às vezes vende a bicicleta, como foi destaque aí, como exemplo, e eu gostaria de ter acesso a ela mais à frente. Essas grandes empresas, pelo menos, têm a ciência da existência das empresas que estão ali, mesmo que não tenham o contato direto? Não, no momento... Uma forma de ter uma mala direta guardada para as empresas, de uma forma que eles possam futuramente entrar em contato? Não, eu tenho desenvolvido um trabalho bem interessante com essas empresas, né? Porque elas estão chegando e elas não conhecem quase ninguém. Sim. Elas não conhecem os fornecedores locais. Então, até o Sebrae tem servido de ponte para elas. Então, eu já organizei alguns eventos, tá? Para a Tecnip, esse vai ser o primeiro com a BRF Show, já fiz com a LX, onde nós tentamos aproximar, né, as grandes das pequenas empresas. Você fica a Sebrae como uma mediadora, hein? Quando precisa de... Exatamente. Mas só que esse trabalho, ele não é feito somente pelo Sebrae, tá? Ele é feito a várias mãos, porque eu acho que, quando nós estamos falando de desenvolvimento, eu acho que município de Campos e região tem que estar todo mundo unidos, né, em prol do desenvolvimento. Então, esse evento aqui, ele é uma realização Sebrae e Firjan. Tá? A Federação das Indústrias tem dado um apoio danado ao Sebrae. Nós temos uma parceria enorme, sempre trabalhando junto nessa tentar criar negócio entre a grande e a pequena empresa. Certo. Agora, qual é, o Gilberto, já que você está mais próximo das grandes empresas, quais são as maiores dificuldades dessas empresas em descobrir o pequeno fornecedor? E quando descobre, existe alguma dificuldade na hora da compra, porque o cara, às vezes, não tem CNPJ, tem essa dificuldade na cidade? Vitor, essa dificuldade é enorme. Né? Aí vem o nosso dever de casa, eu acho que aí é o papel do Sebrae também, dar apoio à pequena empresa para que ela se prepare para esse novo mercado. Esse mercado dessas grandes empresas, todas elas são certificadas, e as certificações, elas exigem dos seus fornecedores também algumas exigências quanto SMS, equipamentos de EPI, qualidade. São inúmeras exigências que as nossas empresas, elas não estão acostumadas com esse ambiente de negócio. Aí entra o papel do Sebrae, da Firjan, da CDL, seu comercial, prefeitura, todo mundo apoiando as empresas para que elas estejam preparadas para atender essa demanda. Esse vai ser um ponto, acho que, crucial para que Campos, realmente, as empresas possam participar desse mercado, ter um amplo programa de capacitação, porque eles são exigentes e as nossas empresas não estão acostumadas com isso. Então, existe a possibilidade nessa inscrição. Eu trabalho com um determinado produto, mas ele não é, no momento, de nenhum, não é de interesse de uma dessas 7 grandes empresas. Quer dizer, também é avisado pelo Sebrae que não há essa... Exatamente, exatamente. Quando ele entrar no site www.rodada.com.br, ele vai ter acesso ali às demandas de cada empresa dessa. Mesmo assim, se ele insistir na sua inscrição, eu vou devolver a ele a inscrição e falar que ele não pode fazer porque ninguém quis. E depois, de um outro momento, eu vou tentar abrir um canal para ele. Tá? Em momento algum, ele ficará desamparado, não. Só que aquele momento ali não é o momento ideal para ele. Interessante, Gilberto. Obrigado pela presença. Boa sorte. A rodada de negócios acontece no dia...
será nos dias 5 e 6, né? De 14 às 18 horas, sendo que no dia 6 nós teremos algumas palestras, né? Que depois, daqui a pouco, nós vamos começar a divulgar essa palestra. Nesse primeiro momento, essa semana agora, nós estamos focando um pouco as inscrições para a rodada, mas a partir de quinta-feira a gente vai começar uma divulgação da programação toda do evento. Né? Por exemplo, a Barra do Furado, que é um grande projeto e quase não é falado hoje em dia. Sim, tá? Então, o grupo que está investindo no projeto Farol Barra do Furado estará lá também no evento, no dia 6, na parte da manhã, fazendo uma apresentação do que é o projeto Farol Barra do Furado. Interessante. Aí, como gerente regional do SEBRAE, acredito ser um órgão que possa, pelo menos, mostrar para a gente qual é a real situação de desenvolvimento da região que tanto se fala na mídia. Qual é a verdadeira situação? Realmente as empresas estão vendo? Há um crescimento considerável ou não? Como é que está a realidade atual? Eu tenho alguns números, né, que eu não trouxe aqui agora. A primeira coisa, temos que saber separar o que é investimento e o que é desenvolvimento. A região está recebendo investimentos. Isso não quer dizer que está trazendo desenvolvimento para a região. Esses investimentos se tornarão desenvolvimento quando esse dinheiro circular em campos e região. Aí sim nós estamos falando de desenvolvimento. Claro que hoje o cenário é melhor do que nós tínhamos pouco tempo atrás. Mas, porém, nós podemos observar, eu tenho alguns números, por exemplo, população da região norte fluminense. Né? A população brasileira, comparando o censo de 2000 com 2010, cresceu em torno de 13%, a população do estado cresceu 11% e a região norte cresceu 30%. Né? Tem esses números todos. Número de empresas, né? Eu acompanho isso através do número da RAIS. O estado do Rio de Janeiro, comparando 2010 com 2011, cresceu 2,9, a região cresceu 3,9, quer dizer, a região cresceu novamente acima da média. Porém, você observa, municípios ao entorno, que não tem royalties, que não estão recebendo investimento, como São Fidélis, Cardoso Moreira, São Francisco, sua população está diminuindo e o seu número de empresas também estão fechando empresas. Eu, como SEBRAE, sou gerente regional, eu tenho que atuar em todas essas frentes. Né? Então, o desenvolvimento é que realmente o dinheiro circule por toda a região. Tá? Hoje, quando você fala hoje no aquecimento econômico de Campos, se você quiser hoje se hospedar num hotel em Campos, você não encontra vaga. É uma semana, duas semanas com antecedência em média para você conseguir uma reserva. Esse é o movimento econômico. Agora, por exemplo, essas pessoas que estão aqui, o dinheiro está ficando em Campos? Né? Por exemplo, se hoje as empresas de Campos não fizerem o dever de casa, se estarem preparadas para esse mercado, nós temos aqui a 110 quilômetros um município que está totalmente já preparado e acostumado com esse mercado, que é Macaé. Para as empresas de Macaé virem aqui, prestarem serviço e levarem dinheiro para Macaé, não custa. Então, isso é desenvolvimento? Não. Desenvolvimento é quando realmente o dinheiro circular. E aí que eu falei, todos nós temos o nosso dever de casa, que é para prepararmos as nossas empresas para que realmente elas estejam prontas para atender esse mercado. E, na verdade, o que a gente espera é justamente isso, né? Que o dinheiro circule na cidade. Porque eu não, particularmente... Vocês não viram um bom negócio só para empresários. Exatamente. Particularmente, eu já falei aqui várias vezes, Gilberto, há esse investimento, mas o dinheiro circulando de fato... Eu acredito que seja com dificuldade, como eu já falei que várias vezes o Grande foi. Eu não sei se é a dificuldade, que você está em várias frentes, consegue enxergar de fato o dinheiro circulando em Macaé, se de lá circula, e em outros municípios. Mas Campos ainda tem essa dificuldade de fazer com que o negócio gire. Que muitas das vezes também é falta de experiência nossa, de não ter essa capacidade de atender essa demanda grande que tá vindo para cá. Vitor, mas nós temos que fazer uma análise também do seguinte, são dois momentos. Hoje, todos os investimentos, eles estão na fase de implantação. Eles não estão operando ainda. Tá? Então, é uma questão de construção civil. Eu sei que tem algumas empresas da região prestando serviço. Eu vou dar um exemplo aqui, há bastante tempo que eu tenho conversado com uma grande empresa, né, nessa relação de se aproximar as pequenas empresas dela. Falou, Gilberto,
a ideia é fantástica, porém, eu tenho um contrato a cumprir, eu tenho prazo para entregar a obra, eu não posso fazer experiência com empresas que eu não conheço. Então, infelizmente, nesse momento, eu não posso ficar abrindo oportunidade, a não ser com algumas coisas pontuais que eu sei que vão me atender. Fora isso, eu não vou fazer, você me desculpe. Mas quando a empresa entrar em operação, que aí nós vamos trabalhar a questão da cadeia produtiva, que é realmente capacitar fornecedores para prestarem serviço, aí eu acho que vai ficar até um pouco mais claro e mais fácil. Porque hoje as empresas estão aqui para um trabalho pontual, elas vêm aqui, fazem uma obra e vão embora. Uhum. Né? Então, eu sei que tem empresas da região que estão prestando serviço, mas não é um número muito grande. Mas eu tenho uma esperança que quando realmente essas empresas entrarem em operação, esse cenário sofrerá uma alteração. Você que está mais por dentro, você tem já chegou um prazo para que o porto comece a funcionar, que já está atrasado, né? O prazo é 2014. Né? Mas nós temos agora a OSX, né, que é o estaleiro, uhum. É o primeiro trimestre agora de 2013. Né? A Technip, que é uma empresa francesa que produzirá tubos flexíveis, ela vai começar a produzir no segundo semestre de 2013. A Inove, que é a antiga NKT, também vai entrar em operação no segundo semestre de 2013. Então, quer dizer, a OSX, que é o maior investimento do grupo hoje, é a OSX, que é o estaleiro, que está com início de previsão de início de operação em março de 2013, e a Technip e a NKT também em 2013, no segundo semestre. Esse pessoal está tendo dificuldade de encontrar mão de obra? Mão de obra, eu acredito que não muito. Não muito. Inclusive, até a professora Technip, eles têm uma unidade em Vitória. Eu fui convidado por eles para ir lá conhecer a fábrica, muito interessante mesmo, totalmente automatizado, é coisa de primeiro mundo. E tinha já 80 campistas lá sendo treinados. Oh, eles vieram aqui, exatamente, eles vieram aqui, buscaram 80 campistas, mão de obra técnica, né, para trabalhar como torneiro mecânico, e eles estavam lá fazendo uma capacitação. Essa NKT, que é dinamarquesa, ela já mandou pessoas de campo para Dinamarca, que eu sei. Para Dinamarca? Para Dinamarca. Para Dinamarca. Para Dinamarca. Vai ganhar uma passagem para a Europa, hein? Esse povo muda. Então, eu vejo com excelentes olhos o futuro para a região. Sendo que, como eu falei, todos nós temos que fazer nosso dever de casa. O empresário, principalmente o empresário, né, que é um recado que eu vou dar, não aguardar que o Sebrae vai fazer milagre, ou que é a Firjan, ou que é a grande empresa. O maior interessado é o pequeno empresário, e nós somos simplesmente um suporte para isso. Ele que tem que realmente se organizar, ele tem que correr atrás para se preparar para esse mercado. É difícil para o Sebrae mudar alguns pensamentos interioranos, de outros períodos, na cabeça de alguns empresários? Não é fácil, não. Porque isso passa por mudança de cultura. E cultura você não muda do dia para a noite, é um prazo em média de 5 anos para você mudar a cultura de uma pessoa, né? Então, algumas pessoas, a gente não vai conseguir alterar o conceito dela, a visão dela. Vai ser na dor mesmo. Vai ser na dor. Complicado, né? Complicado demais. Mas... Gilberto, obrigado pela presença, parabéns, boa sorte aí nessa rodada de negócios, dia 5 e 6, que você possa voltar aqui outras vezes trazendo boas notícias para a gente. Ok, eu que agradeço a oportunidade e espero você, empresário, lá participando da nossa rodada, que será uma boa oportunidade para você gerar negócio para a sua empresa. Conversamos com o gerente regional do Sebrae, do Norte e Noroeste Fluminense, Norte Fluminense, na verdade, o Gilberto Soares, que veio conversar conosco sobre a rodada de negócios que o Sebrae está realizando dia 5 e 6, aqui no nosso município. E você quer saber mais informações, você pode entrar no site rodada.com.br, www.rodada.com.br, que lá tem todas as empresas que vão ser as compradoras, que por exemplo, a BR Offshore, a Coago, a LLX, Purac, a Schutz, o Superbom e a Technip. Tem aqui, elas estão aqui relacionadas, aí tem todo o passo a passo para você se inscrever, tem que fazer a inscrição. E, de fato, você clica na empresa e vem lá todos os bens e serviços que a empresa vai negociar nesses 2 dias de rodada. Então, www.rodada.com.br. São 8 horas e 30 minutos. Eu chamo um rápido intervalo comercial. Volto já. Não saia daí.
Estamos apresentando De Olho na Cidade. Oferecimento Distribuidora Montalvão. Fornecimento de produtos de limpeza, cereais e cesta básica. Ligue 3055-1555. Espácio, consulte nossas promoções. 2728-0746. Lugar de beleza saudável.